Diana Kids Show. Eu acho que é isso. E ela fez uma música que ela não é portuguesa, mas tem algum negócio de português. Aí, eita, gente, eu tô resfriada. Peraí, gente, já volto com vocês. A gente, voltei. Eu tô com a minha slime novamente. Fazendo negócio porque... A gente já volto com vocês que eu esqueci de fazer um negócio aqui, tá? Rapidinho. Ai, não dá. Mas, olha, que ela tá boa. Muito boa. Olha só. Gente, tô fazendo aqui na cozinha porque eu quero fazer na cozinha e no meu quarto tá lá em cima e tem gente lá também e vai me atrapalhar. No banheiro eu não vou fazer, né? Porque não? Na sala tem um monte de gente. Na cozinha só vem gente às vezes. Aí na hora de comer vem um monte de gente. Lotada a cozinha. Por isso que às vezes eu fico tampando. Aí eu fico tampando aqui, ó, pra não aparecer, né? Aí, ó.